Esse que nos fala é o ancião Lord Malfim, representante da congregação Paz e Sião. Que o Eterno continue abençoando a todos. E hoje nós estamos finalizando o estudo sobre a circuncisão. É a última parte desse estudo que está na lei judiciária. A saudação a todos os santos que aguardam a vinda do Criador. Nós somos os santos aqui na terra, a todos os santos onde tiver o povo do Criador, que são os santos do Criador, santificados pela aliança renovadora do Novo Testamento. Muita graça a todo o povo do Criador, onde quer que esteja, esteja a bênção do Criador sobre cada um. E vocês, nós. É necessário entender que o Criador, ele colocou três leis. Essas leis estão nas escrituras. A leis, a primeira, a lei moral, que é a lei dos 10 mandamentos. A segunda, a lei da cerimônia. E a terceira, a lei judicial. A lei dos mandamentos, que é a lei moral, conhecida como a lei do amor. Ela é dividida em duas partes. A primeira parte é os 10 mandamentos e ela é espiritual. A lei da cerimônia, que foi abolida, que foi cumprida pelo Messias, ela é dividida também em duas partes. A primeira, ela serviu para perdoamento dos pecados. O segundo item dela. Porque o primeiro item foi abrir o Antigo Testamento. Ela serviu para duas coisas, dividida em duas partes. Abriu o Antigo Testamento, lavrado com o sangue de animais, e servia os animais, que é o segundo item, para perdão dos pecados. E a lei judiciária servia para dividida em duas também. Ela serve. Onde que servia? Serve de estatutos e preceitos. E medida também. Estatutos e preceitos. E aí está as três leis. A da cerimônia foi abolida, né? Foi cumprida. Entrando o Novo Testamento, que o sacrifício, o Criador não recebe sacrifício humano. Por isso que o dele foi celeste. O verso fez cada habitante de nós.
serviço celeste aqui na terra para abrir o Novo Testamento. E aí ficou a lei dos santos mandamentos, que é a lei moral, que é espiritual, que ela serve até hoje para apontar os pecados e levar o homem, o ser humano, ao Criador. E a lei judiciária, estatuto e preceitos. Mas nós vamos falar hoje, para finalizar, como já falei, sobre a circuncisão, última parte, que é encerrando esse estudo sobre a circuncisão. A circuncisão nasceu em que leis? Ela nasceu, foi na lei da cerimônia? Foi na lei moral dos mandamentos? Foi na lei judiciária? Ela nasceu, foi na lei da... Isso aí, você acertou. Ela nasceu na lei judiciária. Mesmo que ela veio por sangue, mas o papel dela, que é a circuncisão, você pode dizer, mas tem leis disso, leis isso, leis aquilo, leis aquilo, leis aquilo, leis aquilo. É tanta lei que tem no Antigo Testamento, na lei judiciária e na lei da cerimônia, era lei isso, lei isso, lei isso, tanta lei. Tudo resume em três leis. É só saber separar as três. O apóstolo Paulo soube separar as três. Uma da outra. E ele sempre apontou a lei que leva à vida eterna, que é o 10 mandamentos, que é a lei moral, e ele sempre apontou também a lei judiciária, que é dividido em estatuto e preceito, e ele também avisou a congregação ao povo que a lei da cerimônia não voltar a praticar tuas coisas para não ficar debaixo da lei da maldição, porque agora nós estamos na lei da graça. Que lei da graça é essa? A lei dos mandamentos. A graça é o favor imerecido, sacrifício do Messias, é dirigida. Essa graça é dirigido, que é o certo mesmo, favor imerecido, é dirigido na norma, dentro dos 10 mandamentos. Sacrifício, favor imerecido, pago pelo Criador através do verso mescal da vitória de nós, e passa os mandamentos, apontando o pecado que purifica. E por aí vai. Mas hoje quer falar de leis. Já falei muito de leis. E a verdade está aí. 10 mandamentos é vida eterna. Para quem guarda. Para quem não guarda, já sabe, né, você? Quem não guarda é reprovação daquele grande dia. Sem guardar os mandamentos, não vamos ver o Criador. Anote bem o que eu estou falando. As escrituras que estão dizendo. Se nós não guardarmos 10 mandamentos, que é a lei moral do Criador, nunca veremos a alma, nunca veremos a ele. E a lei judiciária também. Então não é bom perder tempo. É bom fazer o que ele manda. Mas aqui está a circuncisão. Para finalizar o estudo. Aqui está a circuncisão em Gênesis,
começa tudo aqui, a execução dela, porque ela começou lá no Antigo Testamento, capítulo 3, versículo 21. Bereshit, aqui está 17, 11 e 13. Diz assim: ó, de uma vez assim, você, vou passar para o chamado José em casa. Lê em casa. 17, 11 diz assim: ó, e circuncidade na carne do vosso prepúcio. E isso será por sinal do conserto entre mim e vós. O filho de 8 dias, pois será circuncidado todo macho, mas as vossas gerações, todos nasceram no oitavo dia para circuncidar nas vossas gerações. Nascido na casa ou comprado por dinheiro, ou qualquer estrangeiro que não for da tua semente. O efeito será circuncidado, nascido em tua casa, e eu comprado o teu dinheiro, e estarás o meu conserto na vossa carne, o conserto perpétuo. Você vai me entender? Estou com óculos meio ruim, tenho que fazer uma visão de vista que nunca fiz. Esse óculos aqui é meio complicado. Mas aí está, meus queridos, essa citação, o Criador fazendo menção e falando aqui para Abraão que ele circuncidasse a todos, e que essa circuncisão é no propósito da carne, seja filho, seja empregado, seja escravo, comprado a dinheiro, ou seja estrangeiro que estiver dentro das suas portas. E essa circuncisão é uma aliança do Criador com Abraão, e passaria essa aliança de Abraão para todos que abraçaram as leis do Criador. Agora nós vamos para partir para o final, que é essa aqui, é um resumo de todo o estudo que eu já passei aí no canal. Você vai entender três coisas. A primeira coisa: essa instituição, isso é, né, não é preceito, isso é instituição. Essa instituição que o Criador colocou para Abraão, que é nosso pai na fé, o Criador mandou ele fazer isso. E a circuncisão, ela abria as três leis. Ela era abertura, principalmente para a lei da cerimônia. Ela abrange a lei da cerimônia, a lei dos mandamentos e a lei judiciária, porque a lei judiciária era nascida. Agora, por que ela abria a lei da cerimônia? Vocês viram que hoje a criança é apresentada.
ofertada num altar sem sangue de animais. Era apresentada ao oitavo dia e às vezes é apresentada até com um mês, até com dois meses. Isso que acontece. Era apresentada e não é mais circuncidada. E muitas vezes os líderes dizem: não, que isso aí já passou, isso aí foi na lei de Moisés, e se circuncidar, voltar a cumprir toda a lei. Toda a lei. E eu quero dizer a você que não é toda a lei. Porque as pessoas aí fora, quando tem um esclarecimento, principalmente os líderes aí fora, eles colocam como se fosse uma lei única. E na verdade tem três leis. Três, eu expliquei quase agora. Três leis. Então, tem que voltar ao mesmo regime do passado, a praticar toda a lei da cerimônia que o Criador hoje ele aborrece e rejeita, mediante a nova aliança. O Novo Testamento foi aberto. O Novo Testamento nunca foi lei. Ele foi sim um sacrifício celeste efetuado para perdão dos pecados e lavrou o Novo Testamento. Porque quem purifica o ser humano é a lei. A lei do mandamento, a lei judiciária, é quem purifica o ser humano. E o sacrifício lava os pecados mediante duas coisas. Primeiro, o perdão dos pecados. Perdoa os pecados, o pecado foi apagado, foi lavado. Segundo, pelo batismo, é um arrependimento. Aí você pode dizer, então, se tem batismo, como muitos pregadores por aí fora dizem, porque a circuncisão ela foi substituída pelo batismo. Olha o dedinho. De maneira nenhuma. Substituído pelo batismo, nunca. Nunca. As pessoas que não entendem as escrituras podem fazer até a sua sala daí fora. Mas para quem entende o que é leis, o que é escritura, nunca o batismo foi substituído, a circuncisão, pelo batismo. Por aí diz assim: não, agora é o batismo. Em primeiro lugar, vou mostrar que eu já dei esse estudo no canal. Em primeiro lugar, vou mostrar que o povo de Israel foi batizado e a circuncisão tinha sua linha. E por incrível que pareça, o batismo também está na lei judiciária. Ele ocupa uma área espiritual. E carnal, porque participa do banho. Duas coisas. E a circuncisão, vou explicar a você, que é o final dessa palestra, né? Terceiro item e último. Agora você vê que as crianças, voltando ao argumento, as crianças é apresentada até hoje no altar. Aí Paulo diz que se circuncidar, você volta a participar daqueles argumentos da lei que foi abolida, da maldição da lei que foi abolida. Maldito todos que estão debaixo do jugo da lei. Sim, porque o jugo da lei, da cerimônia, a pessoa era subjugada, era julgada imediatamente. E era condenada também imediatamente. Era dentro por dentro e olho por olho.
Esta lei foi abolida. E a circuncisão, por que? Ela era a entrada, ela era a porta. Eu vou dizer por quê. Primeiro lugar, ela era a porta da entrada na lei da circuncisão, embora ela não fizesse parte da lei da circuncisão, aliás, ela não fazia parte da lei da cerimônia, ela era a porta, a entrada para a lei da cerimônia, mas não fazia parte da lei da cerimônia. Dá para os amados entender? Porque ela servia para uma finalidade. E a finalidade que ela servia era outra. Vou explicar. Mas vamos hoje. Hoje a criança é apresentada. O mês, o oitavo dia, que é o sétimo e o oitavo dia, após a purificação da mulher. E a criança é levada ao altar. E tudo isso aí na lei judicial, tudo permanece. Tudo permanece. Se fosse abolido, não tinha mais a purificação da mulher. Então tudo permanece. Está na lei judicial. Não tem nada de lei cerimonial. A lei cerimonial foi abolida. Já expliquei várias vezes qual era o papel da lei da cerimônia, que foi abolida. Então, a criança vinha ao altar e trazia um par de pombinhos ou de rolinhas. E por que trazia? Ela era a entrada para a lei da cerimônia. Mas por que trazia? Você sabe por que trazia? Porque como a antiga aliança, o Antigo Testamento, ele foi aberto com sangue de animais, era necessário trazer, porque aí, você pode dizer, mas aí o quê? A criança não tem pecado. Realmente, a criança não tem pecado. Por que trazer aquele par de rolinha? Por que trazer ou rolinha ou pombinhas? Pombinhos. Por quê? Você sabe por quê? Que a criança não tem pecado. A criança vem ao mundo, mas atrás do pecado original. Trazia o pecado original do pai e da mãe. Porque foi feito em quê? Em pecado. E trazia esse pecado, e a criança vinha, trazia os pais, aquele casal de pombinhos ou rolinhas, para o sacerdote da época, na lei da cerimônia, eles faziam o sacrifício por esse pecado original que a criança trazia dos pais. Aí era perdoado. Aquele pecado original não ficava mais com a criança. Não ficava mais com a criança. Não ficava mais com a criança. A criança ia desenvolvendo, e quando chegasse aos 12 anos, diante do Criador, já pode estar livre dos pais da responsabilidade de salvação e corresponder diante do tribunal divino, e a salvação ficar individual. E diante das autoridades, da lei, da santa lei do Criador. Aí sim, a criança, já adolescente, já saindo da sua faixa etária de criança, fabricaria seus próprios pecados, e aí a sua aparência era procurar, já conhecendo o pecado, já independente com 12 anos de ano, para cima, 13 anos diante, já respondendo diante da lei do Eterno
e da terra, que foi originada as leis, passa agora a saber seus próprios pecados e procurar na continuação dos tempos, quando quiser, o batismo para perdoar seu pecado. Aí ela já tem pecado, cresceu e começa a pecar. Responder seus pecados sem a salvação, depender do pai e da mãe, torna-se independente. Mas a criança é limpa, é purificada. Quando trazia aquele par, os pais traziam par de rolinha ou de pombinhos. Porque o pecado original trazia. A criança ficava limpa. Até fabricar seus pecados, como passasse a sua a ser adolescente. Ali em diante. Aí é necessário um batismo para uma nova criatura. Mas isso aí é quando está conscientemente que é um pecado. Não tem idade para o batismo. Todo tempo que a pessoa sentiu, aí entra o batismo. Então não tem nada a ver circuncisão com batismo. E quanto o povo de Israel, que eu disse que ia mostrar, lá no Mar Vermelho, o povo de Israel foi todo batizado no Mar Vermelho. Todo o povo de Israel, que não permitiu que passasse pelo Mar Vermelho para ser batizado. Foi o primeiro batismo. Porque quando tudo foi batizado, foi circuncidado. Aí você vê, a segunda remessa, correu todos ali, a primeira remessa, veio o segundo, a segunda remessa, teve o Rio Jordão, que também foi outro batismo. Para a nova remessa e nova circuncisão. Aí você vê a separação e tudo na lei judicial. E no Novo Testamento, qual é então agora? A criança vem ao altar, ela é apresentada hoje por fé. Tem duas maneiras apresentadas. Primeiro, para você entender, você chegar a um esclarecimento. É necessário trazer hoje no Novo Testamento o padre Pombinha, o de Rolinha? Não, porque no Novo Testamento vivemos na Nova Aliança, como você conhece como a graça, que na verdade é o favor imerecido. Essa é a verdade. A verdade é essa. Favor imerecido. Nós se conhece como graça. Então, para você entender, não é necessário trazer. Por que não é mais necessário trazer? Primeiro, o Messias cravou no madeiro. Com a sua morte, acabou a lei da cerimônia. E ele fez um novo conceito com o seu sangue. E entrou uma vez só, para ninguém mais sacrificar animal nenhum. Foi um sacrifício celeste. Então a criança vem com os pais e os pecados dos pais. Ele é trazido, que é o pecado original que a criança traz, e na hora que o dirigente, o ministro, apresenta que a criança, o nome que a criança tem, que os pais deu, aquele pecado original, pelo sangue da nova aliança do Messias, ele é o quê? Apagado da criança que trouxe dos pais. E a criança vai ficar agora livre até crescer e chegar, que eu expliquei quase agora, a sua adolescência, para possuir seu próprio pecado e ter o batismo garantido
E o perdão quando assim pecado. Aí sim, não é necessário trazer mais, voltar ao que nem Paulo falou, as normas da lei da cerimônia. Porque já estamos no Novo Testamento. Já tem o sacrifício celeste. Então, não é necessário trazer mais. Aí você pergunta, para finalizar, e a circuncisão? Duas maneiras que você pode apresentar a sua criança. A primeira, e a segunda, eu vou explicar. Tanto a segunda como a primeira é a mesma coisa. Como? Primeiro, para as pessoas que querem, sem aliança que fez com Abraão, por não ser filho de Abraão, sem aliança, você apresenta a sua criança no Novo Conselho, no Novo Testamento, e é considerado o sacrifício do Messias abrangido. E a criança é limpa do pecado original do pai que trouxe e da mãe. Pela apresentação da criança no altar. E a circuncisão? Para o povo que conhece o Criador. Para o povo que tem aliança com o Criador. Para o povo que é da tribo. Apresenta uma circuncisão. Mas eu vi. Sangue? Derramamento de sangue? Não. Apenas uma aliança, como ele disse, que se dá na carne, no propulso da carne, como um sinal de reconhecimento que o Criador mandou que fizesse, como filho de Abraão, uma aliança que ficou com Abraão, e essa aliança passou para Abraão, e de Abraão passou para todos que são filhos de Abraão. Aí não tem sacrifício nenhum. Não tem derramamento de sangue, de animais, para tirar o pecado original da criança. Foi no pulso da carne da criança. Então está aí a diferença. Uma foi ligada sem propulso da carne, e a outra foi o propulso da carne, que foi a circuncisão. Tanto uma como outra, aí envolve a fé de cada um. A fé é que vai aí falar. Amém? Vou deixar para vocês as citações. Gênesis. Finalizando. Gênesis, capítulo 17, versículo 11 a 13. Filipenses, Paulo falando. Capítulo 3, versículo 5. Gênesis 17, 24 a 27. Atos 15, verso 1, Jeremias 9, 26. E aí tem muitos que eu já passei para vocês, muitas citações aí. Já passei muitos. E pode olhar os estudos anteriores, que já está tudo aí, várias citações. Tem para mais de 30 citações aí. Aqui, ó. Tudo isso aqui é citação que está na primeira. Está na primeira. O primeiro e o segundo estudo. Que esse aqui é o último, o terceiro. Que Deus abençoe a todos. E lembre-se: se sua criança vem ao altar e é apresentada ao Criador, abençoado, e pelo sacrifício da nova aliança, o pecado original dos pais é abolido. E se ele vem com a circuncisão, sem sacrifício de animais, é a mesma coisa. Isso eleva mais uma coisa. A elevação que leva mais é que mantém
aliança com o nosso pai Abraão. O risco foi visto. Uma multidão vestida de brancos que não poderia contar. E os 144 mil que não se contaminaram com mulheres, quer dizer, com falsa doutrina, que também tiveram sua circuncisão e foram das tribos de Israel, que fizeram a sua aliança com Abraão. Então, tanto esse como esse. Esse aqui, também da multidão vestida de brancos, apresenta sem a circuncisão. E esse aqui com a circuncisão. Tanto um como o outro tem a criança, seus pecados anulados. Que é o pecado original dos pais, não deles. Até ele chegar maior, é de 12 anos para cima, e criar seus próprios pecados para enfrentar o batismo. Que o Eterno abençoe a todos. Espero que os amados tenham entendido. E sem sacrifício. Se voltar a sacrificar animais, vou trazer a pombinha, a rolinha, aí passa a parede da cerimônia, aí você já começa a fazer tudo que foi abolido, já começa a mexer naquilo que o Criador já encerrou. Então tem nada a ver uma coisa com a outra. Está bem explicado, quem é espiritual vai entender, e essa é a razão. Duas maneiras de apresentar a sua criança. Você tem fé e se envolve em fé. Para guardar a lei, você tem que ter fé. O santo mandamento tem que ter fé. A lei judiciária, dividir estatuto e preceito, tem que ter fé. Para crer no sacrifício do Messias, no sacrifício da nova aliança, que ele morreu e ressuscitou, tem que ter fé. E para ser salvo, mediante os 10 mandamentos e a lei judiciária, tem que ter fé. Porque se não tiver fé e não guardar pela fé, nós estamos fazendo nada. E vamos perecer e seremos condenados no dia final. Então tudo hoje é pela fé. Sem fé você vai agradar o Criador. Shalom, Criador abençoe a todos.